Foi na dilacerada Áustria, logo após a Segunda Guerra, que eu cheguei ao mundo, envolto em pobreza. O auge de que me lembro da juventude foi a compra de uma geladeira. Meu pai, um duro adepto do partido nazista, sabia apenas maltratar. Entre as dificuldades ainda em tenra idade, eu cerrava os dentes e prometi a mim mesmo que aquilo duraria pouco tempo. Eu queria ser alguém. Hoje sou ator premiado, fisiculturista super premiado, empresário bem sucedido e político americano, tendo sido o 38º governador do estado da Califórnia. Eu saí da lama para a fama. Eu sou Arnold Schwarzenegger. Meu pai puxava meu cabelo e me batia com o cinto. Isso me ajudou a criar a determinação de mudar a minha vida. Comecei a praticar vários esportes. Aos 14 anos de idade, optei pelo fisiculturismo. Aos 17 anos, iniciei oficialmente a carreira competitiva. A determinação de vencer um dia me levava a vencer toda e qualquer dificuldade que aparecesse em meu caminho. Treinava até nos finais de semana com a academia fechada. Quando completei 18 anos, servi nas Forças Armadas da Áustria. Desertei para participar do torneio Mister Europa Júnior e venci. Em resultado, passei uma semana em uma prisão do exército, mas eu estava no caminho. No ano seguinte, aos 19 anos, venci o torneio Mister Europa, o que me fez famoso. Minha determinação me impulsionava. Eu queria migrar para os Estados Unidos. Eu sabia que só havia um caminho. Segui competindo e ganhando até conquistar pela primeira vez o título de Mister Universo aos 20 anos de idade, o que me tornou o mais jovem de todos os tempos a conquistá-lo. Ah, as portas foram se abrindo e em 1968 cheguei aos Estados Unidos. Os bolsos vazios, mas cheios de sonhos, desejos e muita determinação. Eu queria me tornar o maior fisiculturista do mundo, o que significava vencer o Mister Olímpia. Consegui o título pela primeira vez aos 23 anos, um recorde para minha idade que ainda não foi batido. Os títulos que alcancei são incontestáveis. Entre eles, 5 vezes Mister Universo e 7 vezes Mister Olímpia, conservando um recorde durante muitos anos. Eu já vinha tentando o cinema, mas parece que tinha voltado à infância, sendo sempre rejeitado. Diziam que eu tinha um corpo muito estranho, um sotaque engraçado e meu nome era muito longo. Para onde eu me virasse, diziam que não tinha chance. Até que em 1970 fui escolhido para viver o Hércules. Ainda não deslanchei, mas de vez em quando surgia um novo filme. Fui premiado com o Globo de Ouro em 1976 e em 1982 apareceu Conan, o Bárbaro. Ah, daí em diante não preciso falar mais nada. Você conhece todos os sucessos de Schwarzenegger. Aí me tornei ícone dos filmes de ação e tenho lá minha estrela na calçada da fama. Mas a determinação de crescer, até onde se pode, ainda continuava. E foi assim que, em 2003, eu me tornei governador do estado da Califórnia, atuando por 2 mandatos. Pois é, o garoto pobre lá da Áustria triunfou nos Estados Unidos. Um processo longo, mas que levou a coroa da determinação. E aí, você ouviu minha história? Eu me perguntava aos 10 anos de idade o que eu estava fazendo naquela fazenda. Meu sonho já era mudar-se para os Estados Unidos. Acreditei que o fisiculturismo seria minha passagem para a América. Criei determinação necessária. Eu me dediquei e fui vencedor. Eu sou um vencedor. Hasta la vista, baby. Hoje é detentor de grande fama e imensa fortuna. Percebe como a determinação é importante na busca de seus objetivos? É isso que você precisa. Determinação. Marcar o seu ponto de chegada e então sair na corrida para a conquista. Determinado a chegar, determinado a vencer. O que tem pelo caminho não conta. As dores da estrada compensam a coroa da vitória. Seja determinado, porque a determinação é a arma do vencedor.